No bloco anterior, vocês acompanharam conosco algumas das imagens sobre essa Beauty Fair, esta grande feira de São Paulo, a maior da América Latina, que eu comentei que estava todo mundo enlouquecido, mais de 200 mil pessoas, quase 600 expositores. Estava uma loucura. E a loucura mais ainda é esta brincadeira maravilhosa, que ela vem a cada dia crescendo mais, principalmente nessa molecada aí, os jovens de 10 a 18 anos, que vem fazendo descolorações, não por inteiro, de mecha, de uma lateral na parte de baixo, uma franja, uma ousadia tão gostosa, tão bacana, que não só na parte descolorida precisa fazer para você revelar bem o pigmento, como num contexto de um cabelo levemente mais aberto, e ele vai te dar uma leve fixação de um degradê de nuances diferentes, super bacana, e essa molecada tá gostando da brincadeira. Então, tem diversas marcas que a gente usa para poder fazer em você. Vem aqui, nos consulte, veja como você quer, a gente troca ideia, nós passamos informações para vocês. Então, agora você acompanha com esse trabalho lindo da Thaís algumas imagens de alguns serviços que a gente fez aqui e de algumas consultorias que a gente fez também para trazer mais informações para agregar neste bloco da gente para encantar com essa meninada, as adolescentes. Então, acompanhe um pouco dessa variação. E lembrando que papai e mamãe, para a criançada, pode colocar, não tem problema nenhum, elas são naturais, à base de água e tudo mais, porém na descoloração do fio de cabelo, tu tem que fazer uma descoloração na altura do tom que você quer o pigmento para revelar ele. Não adianta você querer um vermelho vivo e você nem quase que descolorir o cabelo, ele tem que estar numa altura de tom para que possa revelar a cor, senão você não vai conseguir. E outro detalhe, é de 20 a 25 lavadas. Então, se você chegar em casa no dia seguinte já pegar um shampoo de limpeza profunda, no outro não sei o quê, e shampoos fortes, você vai remover esse pigmento antes. É pigmento fantasia, não é coloração de fixação. Importante que você saiba disso. Então acompanhe esse bloco maravilhoso com essas lindas cores da molecada aí.